materiais que eu vou estar utilizando na confecção desta capa para caneca e do porta-caneca vai ser o fio Camila Fashion nas cores amarelo ouro, vermelho, verde, rosa e preto. Vou estar utilizando também uma agulha para crochê de 2 milímetros e uma tesoura. Pessoal, a minha caneca tem 25 centímetros de diâmetro. Eu vou fazer um total de 48 correntinhas. Se vocês forem fazer para uma caneca menor, você faz menos correntinhas. Se for fazer para uma caneca maior, faz mais correntinhas, tá? Então, aqui eu vou dar a laçadinha inicial na agulha. E já vou fazer aqui a primeira correntinha. Eu conto desde essa primeirinha aqui, ó. Vou fazer 48. Não apertem as correntinhas, deixe bem soltinha. Finalizei a minha quantidade de correntinhas. Agora, eu vou fazer o seguinte, vou pular uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Então, aqui é uma correntinha que a gente pula no início e três vai ser o primeiro ponto alto. A gente vai iniciar com ponto alto e finalizar com ponto alto. Então, agora, a gente vai fazer broquinhos de três pontos altos. Então, eu vou na próxima correntinha, faço um ponto alto. Na próxima, mais um. Não vou fazer correntinha de intervalo. Já laço a agulha, pulo uma correntinha de base, vou na próxima e trabalho três pontos altos, uma em cada correntinha, uma em cada correntinha. Então, mais um broquinho aqui com três pontos altos. Não faço correntinha, só pulo uma daqui de baixo e trabalho novamente o broquinho com três pontos altos, um em cada correntinha. E dessa forma, a gente vai fazendo até chegar lá no final, tá? Os broquinhos de três pontos altos. Prontinho, finalizei aqui a minha carreira com um ponto alto. Faço uma correntinha e agora eu corto o meu fio. Corto o fio, agora eu vou trabalhar com o fio vermelho. Olha, eu não vou virar o trabalho, eu vou fazer todas as carreiras pelo lado direito. Então, eu vou pegar aqui, olha. Na terceira correntinha, vou fazer aqui uma correntinha, duas e três. Vou laçar a agulha e aqui nesse espaço eu vou fazer dois pontos altos. Essa pontinha depois de só esconder ela. Não faço correntinha nenhuma, vou aqui, olha, no próximo intervalo de um broquinho de pontos e outro, eu faço três pontos altos. A gente não fez correntinha, mas tem aquele intervalinho, né? Fica esse intervalo entre um broquinho e outro, ó. Então, novamente, ó, laço a agulha, vou aqui no próximo intervalinho do broquinho e faço três pontos altos. Vamos trabalhar desta forma, em cada espaço aqui, os três pontos altos até o final. Chegando aqui no final, aqui nesse espaço, no último espaço, eu vou fazer dois pontos altos. E aqui em cima do ponto alto da carreira anterior, eu faço um ponto alto. Faço uma correntinha e corto o meu fio aqui também. Então, a gente vai sempre fazer isso. Chegar no final, corta o fio, né? E já muda de cor. Vou trabalhar com o fio verde. Meu trabalho tá pelo lado direito, todas as carreiras eu vou começar pelo lado direito. Então, aqui, olha, na terceira correntinha, eu introduzo a agulha, busco o meu fio, eu vou passar esse fio assim, olha, entre as correntinhas. Porque eu vou fazer apenas as três correntinhas aqui e já vou pular lá pro espacinho e fazer o broquinho. Então, essas correntinhas já vai prender esse fio aqui do início. E começo assim, olha, trabalhar aqui o broquinho, passando esse fio aqui, ó,
né? Já fica bem escondido aqui. Depois é só cortar, porque não vai ter perigo de dele escapar. Aí, fiz os três pontos, já passo esse fio lá pra trás, depois é só cortar ele. E já vou aqui no próximo espacinho e já trabalho mais um broquinho. E vai ser sempre assim, pessoal. Olha, na primeira carreira, foi três correntinhas e já fiz o broquinho com três pontos altos. Na segunda carreira, a gente começa com broquinho. Na carreira seguinte, a gente começa com as correntinhas e vai ser sempre assim. Uma carreira começa com correntinha, outra carreira começa com broquinho. Eu vou fazer a sequência de cores da mesma forma que eu fiz nesse daqui. Olha o amarelo, o vermelho, o verde, o rosa, o preto. E vou fazer essa carreira amarela também. Depois eu volto pra gente trabalhar ao redor de todo o início aqui do trabalho. Prontinho, pessoal. Cheguei aqui no final, fiz o último broquinho de três pontos altos. Agora, vou fazer uma correntinha, vou laçar a agulha. E aqui nesse mesmo espaço, fazendo aqui, olha, na lateral agora, vou fazer três pontos altos aqui. Vou pular esse broquinho, vou laçar a agulha, vou aqui no próximo ponto alto e faço mais um broquinho com três pontos altos aqui. Aqui eu já escondi todas as pontinhas, tá? Agora, laço novamente a agulha, pulo esse broquinho, vou aqui no último ponto alto e faço três pontos altos. Já trabalhei essa lateral aqui, vou fazer uma correntinha aqui. Esse último ponto alto, eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui nesse espaço, eu vou fazer um ponto baixo. Vou esconder essa pontinha aqui durante a carreira de pontos baixos. Vou pegar agora em cada ponto aqui do broquinho e vou fazer um ponto baixo para cada ponto. Cada espaço de correntinha, um ponto baixo. Aqui é a parte de baixo, né? Então, tem a correntinha de espaço que a gente deixou. Cada ponto alto, um ponto baixo. E essa carreira vai ser assim. Até chegar lá no final, vou escondendo esse fiozinho até onde der. Olha, assim. Vou fazer o último ponto baixo, pegando aqui na terceira correntinha. Agora, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, laçar a agulha. Nesse primeiro espaço aqui, eu vou fazer dois pontos altos. Vou pular esse broquinho, vou aqui no próximo ponto alto e faço mais um broquinho com três pontos altos. Pulo esse broquinho, vou aqui nesse ponto alto e faço três pontos altos. Faço uma corrente, venho aqui. Na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Aqui, eu faço uma correntinha e nesse mesmo espaço, eu começo a trabalhar com um ponto baixo. E para cada ponto alto, um ponto baixo. E cada intervalo aqui dos broquinhos, não tem correntinha, mas mesmo assim, a gente vai fazer um ponto baixo aqui no meio. Cada ponto alto, um ponto baixo. E cada espaço de um broquinho e outro, um ponto baixo. Finalizei aqui o último ponto baixo, em cima desse ponto alto. Agora, eu vou fazer 15 correntinhas, não façam apertadas, tá? Então, olha, já tenho três. Finalizadas as 15 correntinhas, eu venho aqui, olha. Nesse primeiro ponto baixo aqui, faço um ponto baixíssimo. Olha. Agora, eu vou trabalhar um ponto baixíssimo em cada ponto baixo da carreira anterior, tá?
fazer um acabamentozinho aqui com pontos baixíssimos, e depois lá do outro lado eu vou fazer 15 correntinhas da mesma forma que eu fiz aqui. Então, chegando aqui, eu finalizo nessa correntinha com um ponto baixíssimo, faço 15 correntinhas, prendo aqui no primeiro ponto baixo com um baixíssimo e trabalho aqui toda essa parte com um ponto baixíssimo. E quando chegar aqui no final, eu retorno. Chegando aqui, olha, o último ponto baixo, vou fazer um ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha e aqui eu já posso cortar o meu fio. Corto, já escondo essa pontinha aqui entre os pontos. Vou pegar uma agulha mais fina, fica mais fácil. Olha, escondo aqui entre os pontos. Vou pegar aqui. Agora é só cortar. E está pronta essa parte. Agora, nós vamos fazer essa parte aqui, que é o porta-caneca. Vou iniciar o porta-caneca com um simples anel mágico aqui no dedo. Introduzo a agulha aqui, busco o fio, faço 4 correntinhas, laço a agulha e aqui dentro do anel mágico vou fazer um ponto alto. Faço uma correntinha de intervalo, laço a agulha e faço mais um ponto alto. Uma corrente, laço a agulha, um ponto alto. Contando com as correntinhas do início, eu já tenho 4 pontos altos com uma correntinha de separação. Vou fazer até completar 7 pontos altos. Já estou aqui com 7 pontos altos, vou dar uma puxadinha aqui no fiozinho. Vou fazer mais uma correntinha aqui, depois do ponto alto. Vou pegar aqui na terceira correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu posso puxar bem esse fiozinho, dar uma acertada. Vou fazer 3 correntinhas para dar altura de ponto alto e uma correntinha de intervalo novamente. Vou laçar a agulha e no meio aqui, onde eu fiz uma correntinha de intervalo na carreira anterior, eu faço um ponto alto. Uma corrente e aqui pegando em cima do ponto alto, eu faço um ponto alto. Uma corrente, venho no espaço de correntinha, um ponto alto. Uma corrente e em cima do ponto alto da carreira anterior, um ponto alto, picando assim. Fiz o último ponto alto, vou fazer uma correntinha, vou pegar na terceira correntinha do início do trabalho, fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui no espaço de correntinha. Vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, laço a agulha, no mesmo espaço eu faço um ponto alto. Faço uma correntinha de intervalo, vou no próximo espaço, pegando aqui, olha, no espaço de correntinha mesmo, e faço 2 pontos altos. Então, agora, a gente vai trabalhar broquinho com 2 pontos altos em cada espaço de correntinha da carreira anterior. Vou finalizar essa carreira também pegando aqui na terceira correntinha, fazendo um ponto baixíssimo. Aqui eu fiz uma correntinha, tá? Antes de finalizar. Faço um baixíssimo aqui no próximo ponto. Vou aqui no espaço de correntinha, faço outro baixíssimo e faço 1, 2, 3 correntinhas. Laço a agulha, vou aqui nesse mesmo espaço e vou fazer 2 pontos altos. Eu fiquei com um broquinho de 3 pontos, contando com as correntinhas do início. Uma correntinha de intervalo, laço a agulha, vou no próximo espaço e trabalho mais um broquinho com 3 pontos altos. Uma correntinha, vou no próximo espaço,
de correntinha e faço mais um broquinho. E essa carreira vai ser desta forma. Chegando aqui no final da quarta carreira, eu vou fazer um ponto baixíssimo, sem correntinha. E daqui mesmo, eu já vou fazer três correntinhas, laço a agulha e já vou fazer nesse espaço um meio ponto alto e dois meio pontos altos. Fechar todos de uma vez, fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou laçar a agulha no mesmo espaço, eu vou fazer três meio pontos altos. Um, dois e três meio pontos altos. Laça a agulha, fecha todos de uma vez, faz uma correntinha, laça a agulha, já vai no próximo espacinho e vamos repetir. Um, dois e três meio pontos altos. Busca o fio, passa dentro de todas as laçadas, faz uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço a agulha, vem no mesmo espaço e faz mais três meio pontos altos. Um, dois e três. Busca o fio, passa dentro de todas as laçadas, faz uma correntinha para fechar e agora é só repetição. Vamos fazer dessa forma ao redor de todo o trabalho. Vou finalizar a penúltima carreira, pegando aqui na terceira correntinha, fazendo um ponto baixíssimo. Vou aqui no espaço de correntinha, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha, e aqui no mesmo espaço faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. Vou pegar aqui nessas duas laçadinhas do ponto e vou fazer um ponto baixíssimo para formar um picô. Agora eu vou trabalhar um ponto alto, vou fazer outro picô, então faço três correntinhas. Pego nessas duas laçadinhas aqui do ponto, faço um ponto baixíssimo, laço, já faço outro ponto alto, com três correntinhas, fazendo um ponto baixíssimo, formando outro picô, mais um ponto alto, são três pontos altos, tá? E os picô. Então, vou aqui nas duas alcinhas, faço um baixíssimo. E agora, eu vou fazer um ponto baixo. Faço um ponto baixo para finalizar. E aqui também eu faço mais um picô. Pegando as duas alcinhas aqui do ponto. Agora aqui, entre um grupinho de pontos e outro, nesse espaço aqui, eu faço apenas um ponto baixo. Já vou aqui no próximo espaço e começo a repetir. Um ponto baixo e faço picô, depois eu faço os três pontos altos com picô, faço mais um ponto baixo com picô, e quando chegar aqui no intervalinho do meio, eu vou repetir só o ponto baixo como eu fiz aqui, olha. E vamos seguir aqui em todos os grupinhos, trabalhando desta forma. Prontinho, pessoal, já cheguei aqui no final, fiz o último ponto baixo aqui no intervalinho. Vou pegar aqui no início do trabalho, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e vou cortar meu fio. Agora, é só esconder esta pontinha. E depois esconder também, né, a pontinha lá do início. Gosto de pegar sempre uma agulha mais fina para fazer isso. Olha, eu vou esconder até aqui. Eu já corto esse excesso. Vou
pegar aqui no início também, olha. Pego aqui no próximo pontinho, aqui eu faço uma correntinha para deixar bem preso aqui o fiozinho do anel mágico, porque a gente não dá nozinho no início, né? Então, tem que ficar bem firme aqui. Feito isso, escondo aqui entre os pontos. Esconder aqui mais um ponto. E pronto, já pode cortar também. E já está pronto a minha porta-caneca. Olha que gracinha que ficou. E vamos colocar, né, a capa da caneca. Aqui, deixa eu ver certinho. Pode pôr desse lado, pode pôr desse, né? Aí, vocês escolhem o lado, ó. Bem facinho de tá colocando. Não precisou pôr botão. Olha, ficou bem justinha. Pra não ficar soltando. Agora é só dar uma ajeitada aqui e pronto, pessoal. Olha que graça que ficou, né? Fica lindo. Espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula que eu fiz com muito carinho para vocês. Se vocês gostaram e não são inscritos aí no meu canal, inscreva-se. Deixe o meu joinha. Fiquem com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.